eu fui investir e quebrava a cara, e me ensinou bastante coisa. Quando você errar, você fala, poxa, errei, mas eu preciso errar rápido e cometer sempre erros novos. Eu sempre costumo falar isso, porque muitas vezes as pessoas acham que começar a empreender já é você ter sucesso no primeiro momento, no primeiro dia ou na primeira tentativa. Eu, quando entrei ali no varejo, em 99, quando criei a Polishop, o varejo já era muito bem desenvolvido no Brasil. As grandes marcas que existem, elas já existiam, hoje já existiam na época, já eram grandes, né? E tudo isso, o que eu via? Eu via o que pode se inovar dentro do varejo, dentro do comércio, comprar e vender. O que é varejo, né? É compra e venda de mercadoria. Como é que eu posso inovar? E aí é onde eu vi a oportunidade, que era não estar vendendo produtos, e sim benefícios. Por quê? Produto tem preço, benefício tem valor. As pessoas valorizam aquilo que ela percebe que ela está tendo um ganho de atender alguma dor ou alguma necessidade dela para o dia a dia. Qualquer coisa que você compra, venha a comprar, é para te atender alguma coisa, para te entregar alguma coisa. Resolver alguma dor. Para resolver alguma dor. Então, e as pessoas, ou o varejo, não mostram isso para as pessoas tão claramente. Então, o que a gente fez foi exatamente isso. O que eu faço é demonstração. Eu não quero que, na história do padrão de loja, como você está falando, como é que você consegue padronizar? Uma das coisas, eu não quero vendedores nas minhas lojas. Eu quero demonstradores e que saibam fazer o fechamento. Mas a decisão de compra tem que ser do cliente, do consumidor. Porque aquele modelo da venda empurrada, eu acho que é um modelo já ultrapassado. Ninguém aguenta aquele vendedor chato que fica te empurrando, te enchendo para você levar alguma coisa. Não. Demonstre qual será ou qual é o benefício que aquele produto estará entregando para você e a decisão de compra vai ser do seu cliente. Se você souber demonstrar bem, com certeza a venda será o resultado, o fim, né? E não é você empurrar e fazer com que a pessoa compre, porque compre, que eu quero te vender isso, porque isso é bom. Porque... É bom por quê? É bom para quê? Então, a demonstração é o que faz a diferença. Então, eu já entrei com essa visão, inovando na forma de fazer varejo. Eu tenho o maior prazer de ver pessoas, por exemplo, que passaram, foram gerentes da minha loja, que a gente tem loja em todos os estados, longe, e ela ficou lá 1, 2, 3, 4 anos, aprendeu bastante, usou, teve atitude empreendedora lá. Por quê? Porque ela fez, ela se preocupou em aprender, em montar equipe, em saber o que a gente tinha. Saiu de lá e montou o negócio dela. E hoje ela está tendo sucesso, então é muito bacana. Ou seja, ela já tinha uma atitude empreendedora. As pessoas que trabalham comigo na Polishop, eu quero que sejam empreendedoras, estão empreendendo lá comigo. Aproveite. Erre com o meu dinheiro. Use a minha empresa para aprender. Faça. Porque atitude empreendedora é você realmente poder usar a estrutura que você tem. Atitude empreendedora é você errar, você fazer alguma coisa, você ter velocidade nas coisas, você vai ter o sentimento de urgência. O empreendedor, quando tiver sentimento de urgência, acabou. Ele precisa ter o sentimento de urgência. Tudo para ele tem que ser urgente. Inclusive, as coisas que derem errado, ele tem que ter urgência para corrigir. Eu falo, todo mundo tem direito a errar, mas erre rápido e só cometa erros novos. Ou seja, não vai ficar fazendo sempre o mesmo erro. Mas é isso, porque quem não erra, quem não faz nada é que não erra. Quem faz alguma coisa vai errar. Vai errar. E no final do dia é assim, erros e acertos. Você tem que acertar mais do que errar e pronto. É uma conta, é matemática. Você ganha dinheiro e você gasta dinheiro. O que você precisa é o quê? Não é parar de gastar. Acertar mais do que errar. Você tem que ganhar mais do que gastar e acertar mais do que errar. Então, eu quero que as pessoas que estejam comigo, tanto diretores que estão comigo, gerentes de loja, em qualquer área, em qualquer setor, que haja e seja um empreendedor naquilo que ele está fazendo. E o que que o empreendedor precisa ser? Precisa ser um líder dentro daquilo que ele está fazendo. Se ele é vendedor de uma loja, ele tem que ser o vendedor líder ali. Aquela é uma atitude de empreendedor. Porque ele vai ser o próximo a ser um subgerente ou um gerente. É quem? É essa pessoa. Ela vai formando uma carreira. Em cima do quê? Em cima de atitudes. Atitudes de quê?
de empreendedor. Então, seja empreendedor onde você estiver. Ser dono ou não é uma outra coisa. Quando você é um empreendedor, você vai ter vários patrões. Todo o seu cliente é um patrão, todos os seus fornecedores são seu patrão, todos os seus parceiros financeiros são seu patrão. Ou seja, vai ter um monte de gente mandando em você e no seu negócio. Olha, eu sou muito otimista. Todo empreendedor é muito otimista, né? Eu acho que a maior inimigo da pessoa que está começando a querer empreender é ela mesma, né? Então, a maior dificuldade é você realmente estar disposto a empreender. Mas empreender de verdade, não é empreender para ganhar. Ah, estou a fim de empreender que eu vou ganhar muito dinheiro. Ah, estou a fim de empreender porque eu não vou precisar mais marcar horário, eu vou poder chegar às 11 horas da manhã e tal. Isso não é empreender. Empreender é outra coisa, né? Então, o maior inimigo é você mesmo. Porque você vai ter que abrir mão de uma série de coisas para você empreender. Dificuldades existem. Nosso país é um país complicado em leis, é um país complicado na parte fiscal, na parte tributária. Realmente, tem muita coisa. Mas você pode buscar ajuda, você tem muitas opções. Eu acho que se você sente que tem uma deficiência muito grande, busca alguém que te complemente, se associe a alguém que te complemente, faça com que alguém que esteja junto com você vá cobrir alguma deficiência sua. Eu acho que a grande sociedade... ou a sociedade, ela funciona muito bem para isso também. Cada um tem o seu papel. Eu não quero ganhar tudo. Ah, não, mas eu vou dar metade do meu negócio, vou dar 30%, vou dar não sei o quê. É ganância, né? Tem algumas coisas, né? Ou duas coisas que eu costumo dizer que mata qualquer negócio, né? Ganância e preguiça. Então, quer dizer, se você tem ganância e preguiça, você com certeza está fadado ao insucesso de cara, né? É muito importante as pessoas ficar com isso na cabeça. Quer dizer que não porque ela não está ganhando dinheiro nesse primeiro momento significa que ela é um mau empreendedor ou que o negócio dele é mau. Ele precisa muitas vezes pivotar aquele negócio, inovar dentro daquilo que ele está fazendo, que é o principal tema e lema meu, que é exatamente inovação, é questionar aquilo que já existe ou questionar aquilo que você está fazendo, a forma que você está fazendo. Então eu acho que o que me motiva e que deve motivar todos os empreendedores é exatamente isso. Você ir buscar por um propósito, não simplesmente porque eu ganhei ou estou ganhando ou vou ganhar um dinheiro XYZ, porque o que é você na verdade ser rico ou você estar rico? O que é isso? É você estar feliz com aquilo que você está ganhando, né? Então, quer dizer, quando eu estou feliz com aquilo que eu ganho, eu sou uma pessoa, posso me considerar rico. Então, isso depende muito do tamanho, do sonho dessa pessoa, daquilo que ela quer, para que ela está fazendo isso. Então, a pessoa que trabalha unicamente por dinheiro, eu acho que essa pessoa não é feliz. Não adianta nada, né, você viver em ilhas, né? Quer dizer, então acho que aquela história de você conseguir distribuir um pouco mais daquilo que você aprendeu, daquilo que você sabe, para encurtar o caminho das pessoas ou aquilo que as pessoas estão trilhando, estão caminhando e você poder, de alguma forma, falar, olha, para mim isso funcionou, eu tenho isso como... E não é uma verdade única, absoluta, né? Eu acho que tem coisas que funcionaram para mim e funcionam para você, outras não funcionaram. O importante é você ter atitude, né? Eu acho que o empreendedorismo é isso, é você ter atitude, você fazer com que as coisas aconteçam, você não ter medo de errar e você ter a humildade de saber quais são os seus limites e até onde você pode ir. Quando você errar, você fala, poxa, errei, mas eu preciso errar rápido e cometer sempre erros novos. A gente tem que saber muito bem como conduzir isso, como administrar isso. Se for para cometer erro, cometa, não tem problema. Isso faz parte do empreendedorismo, mas sempre aprenda com seus erros e foque nos resultados, foque nas soluções daqueles erros, porque o erro sempre acaba trazendo problemas, né? Sempre. E você tem que achar solução para aquilo e leva isso como um aprendizado. E não vai fazer igual na próxima semana ou no próximo ano. Você tem que ter um discernimento sobre aquilo que você fez e quais são os motivos. Quando eu criei a Polo Shop, já tinha passado por outras empresas, já tinha feito outros negócios. Alguns foram bons, outros foram ruins. Tem várias coisas aí que aconteceram, como acontece com todo empreendedor. Mas naquele momento, eu gosto de destacar, porque muitas vezes as pessoas falam e acham, poxa, é tudo muito difícil, né? Já fizeram tudo, já criaram tudo, então tá cada vez mais difícil. De um lado é verdade, mas do outro lado, quando eu criei a Polishop, os grandes varejistas já estavam aí. Então todas essas grandes marcas de varejo já existiam. E qual era a possibilidade ou a chance que eu tinha para montar um negócio de varejo, para vender produtos como a gente vende, nessa linha de produto que a gente vende, sendo uma empresa super pequena? E aí é que vem a história da inovação, porque inovar não necessariamente é um produto ou alguma coisa de tecnologia, uma empresa de tecnologia ou desenvolvido na NASA ou criado em Marte ou coisa parecida, né? Inovar é questionar aquilo que já existe.
que é o título do meu livro, porque é muito forte para mim, nasceu, a Polishop nasceu assim. Eu questionei aquilo que já existia a nível de varejo e percebi que o que estava se vendendo, todos esses varejistas estavam vendendo produtos. E eu entendia que o que as pessoas estavam querendo comprar não eram produtos, o que as pessoas estavam querendo comprar eram benefícios. Ou seja, atender dores que fizesse com que elas tivessem uma vida melhor. E quando eu falo de inovação, não foi só inovar nos produtos que eu estaria oferecendo, mas também na forma de fazer o varejo. Então eu entendia que o varejo do futuro era atender o cliente onde ele estivesse. Não necessariamente a pessoa para consumir teria que ir numa loja. Naquele momento estava nascendo o e-commerce, então nós começamos ela como canal de televisão, ou seja, vendendo por televisão, vendendo por e-commerce, apoiado por um call center. Então era venda à distância. Isso 99 para 2000. Em 2001 já lançamos um catálogo e logo em 2003 montamos as nossas primeiras 10 lojas, para exatamente ter mais contato com os nossos consumidores. Ou seja, sempre existem pessoas. Pessoas é muito importante. São pessoas que compram, são pessoas que trabalham na Polishop, são pessoas que estão vendendo, são pessoas que estão atendendo os clientes. Então, no final do dia, são só pessoas. Então, pessoas necessitam de ser atendidas e ter uma experiência diferente no ponto de venda. Então, foi baseado nisso, quer dizer, olhando o que era feito, como era feito e olhando aquilo que as pessoas estavam buscando ou estariam buscando. E eu não pensei em canais de venda. Eu pensei em canais de contato com o consumidor. Eu não estou preocupado com a venda. A venda é uma consequência. Consequência do quê? De uma demonstração daquele benefício que o produto oferece. Produto tem preço, benefício tem valor. Então, quando você oferece algum produto que entrega um benefício, que é uma necessidade ou atende uma dor daquilo que, para mim, é importante, aquilo naturalmente acaba sendo comprado ou vendido, né? Você é otimista com o Brasil, João? Ah, o varejista tem que ser otimista, né? O empreendedor tem que ser otimista. Se ele não né? for, ele tá lascado. Se ele não for otimista, ele tem que ir para casa, né? É verdade. Então, eu sou otimista, eu acho que nós passamos por uma crise totalmente desconhecida, né? Não é uma crise financeira, uma crise de saúde, né? E isso tudo fez com, sabe, com todo mundo ficar sem saber qual que é, como é, o que fazer. Mas eu acho que isso, o pior já passou e eu espero que a recuperação venha, porque essa recuperação é importante não só para as empresas, né? Não é por um otimismo, né? Eu acho que é importante ser otimista, mas também é ter responsabilidade no otimismo, porque você fica, vai melhorar, e na verdade você tá numa curva queda. Então é muito importante você ter responsabilidade no otimismo. O PIB tá negativo, mas alguém está consumindo, então tem que ser consumindo de mim. Eu vou muito nessa linha, né? Eu vou na linha do ok, o PIB ok, mas eu preciso fazer a diferença para o meu negócio. Então eu fico muito focado nisso. Quer dizer, o que mais importante do que o PIB é eu estar atento às minhas necessidades, às necessidades da minha companhia, para que eu possa realmente ter o que eu posso fazer independente do cenário. Independente do cenário, porque o cenário nós não controlamos. Eu acho que nem os economistas, até muitas vezes nem o governo não consegue controlar esse cenário, principalmente no mundo globalizado que nós vivemos. Então, o que você precisa fazer? Você precisa achar o seu caminho, achar a sua trilha e fazer com que as coisas prosperem dentro daquilo que você pode fazer. Então, é muito importante que você foque muito naquilo que você vê para o futuro. Então, eu gosto de trabalhar com três formas a nível de futuro: o curto prazo, o médio prazo e o longo prazo. Então, curto prazo é o que eu estou fazendo hoje e amanhã, né? O que eu estou fazendo agora, essa semana, né? Quando eu falo, por exemplo, de importação, então eu tô falando curto prazo, às vezes demora 3 meses, mas é um curto prazo, é para acontecer já. O médio prazo é aquilo que eu tô projetando já pro próximo ano. Atitudes, ações que eu tô tomando hoje que terá impacto pro próximo ano. E a longo prazo, eu sempre vejo, nesse momento, eu acabo de escrever o rumo a 2030. Então eu tô falando do que vai, onde eu quero chegar em 2030. O rumo ao 2030 da Polishop. Da Polishop, exatamente. Legal. Um documento que declara o futuro. Exatamente. Que vai ser construído. E eu declaro isso para quem? Para todas as pessoas que estão fazendo parte dessa viagem que eu chamo, que é a nossa viagem até 2030. E todo final de ano a gente faz a conexão. Então esse ano nós vamos ter a conexão 2021 para 2022, onde a gente vou mostrar ali o que nós fizemos em 2021 e como é que nós estaremos reajeitando para 2022. E assim a gente vai dando satisfação. Por quê? Porque principalmente nessa geração nova que está entrando no mercado de trabalho, eles querem muito as coisas muito imediatas. Eu também quero as coisas imediatas, mas infelizmente a gente não consegue, né?
Então, é muito importante que ele tenha uma visão de longo prazo para onde ele vai chegar, para onde essa companhia que ele está fazendo parte e colaborando para construir, ela vai chegar, aonde são as oportunidades dele, né? Porque você deve ser um empreendedor, mesmo no CNPJ de outra pessoa. Isso que eu quero um empreendedor. As pessoas que estão comigo, eu quero que elas sejam empreendedoras. As pessoas que estão lá numa loja minha, tem que pensar como empreendedor, tem que agir como empreendedor, tem que ter atitude de empreendedor. Mas, poxa, mas eu não sou dono. Não confunda, dono é uma coisa, empreendedor é outra. Então é importante que você seja empreendedor, mesmo que você não seja dono daquela empresa. Eu tenho muito prazer quando eu vejo uma pessoa que sai da Polishop e monta o seu próprio negócio. Uau! Se uma pessoa é um gerente meu durante lá 2, 3, 4, 5 anos, e ela vai sair, montar uma loja dela, ela tem muito mais chance de dar certo, porque ela já pôde errar no meu CNPJ, ela já pôde ser treinada pela nossa equipe, ela pôde ver quais são os processos, né, que você introduziu para que ela falasse, as pessoas, como é que nós treinamos as pessoas que estavam lá e os resultados que nós obtivemos. Então essa pessoa, ela já aprendeu, ela monta uma loja e ela tem muito mais chance de ter sucesso do que uma pessoa que nunca teve essa atitude de empreendedor numa empresa de uma outra pessoa, fala, não, agora eu vou montar minha loja. Aí eu falo, mas como é que faz isso mesmo? Por quê? Porque ela não aproveitou a oportunidade que ela teve, tinha, estava tendo na empresa que ela estava trabalhando. Então, seja empreendedor aonde você está. Questione a forma que você está fazendo o seu negócio. Questione, inove questionando aquilo que você está fazendo e busque a oportunidade onde as outras pessoas não estão vendo. Não olhe para onde todo mundo está olhando. Olhe para onde as pessoas não estão olhando, que não é o óbvio muitas vezes, mas na hora que você perceber isso, você vai acabar enxergando uma oportunidade onde ninguém está vendo, e ali sim você vai encontrar o seu oceano azul, ali você vai encontrar a sua oportunidade.